Presta bastante atenção, porque essa parte aqui vai determinar agora se você vai se identificar como um aluno tradicional ou um aluno extraordinário. Vamos começar? Questões. Questões é importante você estudar e não resolver. Uma coisa que você precisa entender. Existem dois tipos de questões. Questões de aprendizagem e questões de avaliação. Quando você está começando a estudar agora, aqui no pré-edital, você tem que fazer questões, óbvio, mas questões de aprendizagem. São questões que, independentemente se você acertar ou se você errar, você está colhendo informações daquelas questões. Você está estudando os comentários daquelas questões. Você está estudando como o cara cobra e faz pegadinha nas questões. Isso é aprendizagem. Você vai galgando degraus, você vai aumentando o seu nível, você vai ganhando expertise. Aí você vai partir para o segundo tipo de questão, que é as questões avaliativas. Aí sim, você vai começar a fazer os seus ajustes e, claro, fazer simulados, mais bateria de questões. E através disso, você vai testar a sua porcentagem, o seu desempenho. Ah, 60%, 70%, 80%, 90%, assim por diante. O que acontece hoje é que os alunos se frustram bastante? Porque logo no começo, ele quer tirar 90%, ele quer tirar 70%. Cara, você está começando a estudar agora. Você tem que fazer o quê? Aprender com a questão e não se avaliar por ela, ok? O aluno extraordinário, ele já sabe disso. Ele já sabe que, pô, eu tô passando por um processo. A aprendizagem é um processo. Então, vou aprender agora porque lá na frente, aí sim eu vou conseguir medir meu desempenho. Questões, sempre vá aos comentários, sempre marque, circule o ponto exato que você errou a questão. Tente sempre responder, se for possível, a questão sem ir para as alternativas. São macetes que a gente trabalha muito sobre em relação às questões. Então, questões sempre do dia anterior.